Sesc Jazz. E agora, o SESC tem o prazer de apresentar Joyce Moreno com a participação de João Donato. Ui, que emoção, meu Deus. Primeiro show com plateia. Muita alegria demais. Obrigada a todos.
Se você disser que desafio no amor, saiba que sim, me provoca imensa dor. Só privilegiados têm ouvido igual ao seu. Você insiste em classificar meu comportamento diante musical. Eu mesmo mentindo, Deus.
devo argumentar, que isso é bossa nova, isso é muito natural. O que você não sabe, nem sequer presente, é que os desafinados também têm coração. Fotografei você na minha Rolleiflex, revelou-se a sua enorme gratidão. E só não poderá falar assim do meu amor, que esse é o maior que você pode encontrar. Você com a sua música esqueceu o principal. No peito dos desafinados, no fundo do peito bate calado. Bossa nova, isso é muito, muito, muito natural. O que você não sabe, não sabe e nem sequer pressente, é que os desafinados também têm um coração. Fotografei, fotografei você na minha Rolleiflex. Revelou-se a sua enorme ingratidão. E só não poderá falar assim do meu amor, que esse é o maior que você pode encontrar. Viu? Você com a sua música esqueceu o principal. No peito dos desafinados bate calado. No peito dos desafinados também bate um coração. Bate calado no peito do dia.
desafinado brasileiro bate um coração. Obrigada. Bom, esse não é um show de canções autorais minhas, claro que algumas vão aparecer aqui já já, mas ele é ligado a dois discos que eu fiz que não saíram no Brasil. Um é um disco chamado Raiz, que fala das minhas raízes musicais, onde tem Caymmi, onde tem samba, tem Ari Barroso, tem Tom Jobim, tem Bossa Nova, tem Nordeste, tem um pouco de tudo que formou a minha música. E o outro é um disco chamado Cool, que é um disco dedicado a standards norte-americanos que também fazem parte da minha formação musical. Então, a gente vai tocar algumas canções desses dois discos. Mas antes, a porção autoral vai dar um alô aqui também.
Obrigada. Faz tanto estrago, tira a roupa, faz a cama, vira a mesa, seca o bar. Como essa louca se esquece, quantos homens enlouquece nessa boca. Depois parece que acha graça e agradece ao destino aquilo tudo que a faz tão infeliz. Thank you.
em quem esbarro a toda hora no espelho casual. É feita de sombra e tanta luz, e tanta lama e tanta cruz que acha agora eu vou contar para vocês a história das minhas raízes no jazz, porque o jazz está dentro de mim. Foi por causa desses caras aqui. Mingus foi um cara temperamental que, a partir do baixo, fez seu carnaval. Coltrane já tinha um lance espiritual, e o Miles, você sabe que era genial. Fascinante, o ritmo já me enfeitiçou, foi me eletrizando até que me pegou, e naturalmente dentro dos meus sons se instalou tudo de harmonia que aprendi com Tom. Sambas de Noel, santo balanço bom, foi liquidificando, misturado ao jazz, rola um improviso, isso é bom demais. Foi assim que o samba, que sempre foi meu, namorou o jazz e quando percebeu, displicentemente, foi o samba jazz que nasceu. Com Mingus, Miles e Coltrane, eu sei que tô perto de quem me fez querer voar. Querer voar também,
Lula Galvão, guitarra. Jorge Helder no baixo. E na bateria, minha inspiração, Tuti Moreno. De aniversário daqui a 2 dias. Bom, gente, então... Estou sem máscara porque a minha máscara quebrou. Ele está avisando que a máscara dele quebrou e está pedindo desculpa, que está sem máscara aqui. Então, tá. Mas é verdade. Então, eu queria dizer a vocês que... Então, esse disco que eu fiz com essas canções, ele... Sempre me tinha sido proposto, as pessoas sempre diziam, ah, por que você não grava um disco de standard de jazz? Eu dizia, pô, mas tem tanta coisa legal no Brasil, por que eu vou gravar um disco de standard de jazz? Sempre ficava essa coisa, né? Até que um dia, numa passagem de som, inspirada numa levada de afoxé que o Tuti estava fazendo, assim, brincando, eu peguei uma levada de violão e aí eu falei, gente, e se o Cole Porter tivesse ido na Bahia, o que, que ia acontecer com ele? E aí, isso hoje, tristemente, nos lembra da partida desse grande músico baiano, que é o Letieres Leite, para quem eu peço palmas e preces. Mas vamos nos alegrar agora com essa visita imaginária de Cole Porter na Bahia. Every type of love that a
Eu vou precisar tirar meu som aqui agora um instantinho, porque eu tenho que trocar essa afinação para tocar uma canção que eu adoro, aliás, que é um sucesso maravilhoso da espetacular Peggy Lee, cantora da minha infância, entre outras. Never know how much I love you, never know how much I care. When you put your arms around me, I got a fever that's so hard to bear. You give me fever when you kiss me, fever when you hold me tight. Bom, agora está na hora da gente receber o nosso convidado especial, muito especial. João Donato, venha, chega mais. Está ali.
passei do lugar. Você nunca passa do lugar, João Donato. Bem-vindíssimo. A emoção de estar aqui com vocês aqui. É uma emoção muito grande mesmo. Com o Tuti, com a Joyce, que é a minha cantora favorita do Brasil. Oh, oh meu Deus. E você é meu parceiro preferido. Vamos lá. E sem deixar de falar no Jorge Helder e no... E Lula Galvão, imagina. Lula, grande Lula. Essa maravilha de pessoas aqui. Hoje a gente está all-star. Então, João Donato, eu sei que você gosta de algumas coisas da Jamaica. Vamos à Jamaica um pouquinho? Bora. Então, vamos lá. Harry Belafonte, para nós. Me wanna
Agora vamos fazer uma parceria da gente, né, João? Temos várias parcerias. Fizemos no camarim do Blue Note de Fukuoka, lá no Japão. Uma linda cidade balneária do Japão. Então vamos lá. E vamos lá. Um, dois, três e... Foi chegando de mansinho. Vá preparando nossa rede com carinho. Ah, vai ser bom quando chegar a primavera, nos dizendo que afinal valeu a espera. Deixa o tempo sem vontade de passar. E vamos lá, e vamos lá. Fukuoka, Fukuoka. A gente ficou na dúvida, né, qual era a próxima, né? Próxima canção? Próxima canção é nossa também. É nossa também, e é uma balada romântica. É uma balada romântica, acredite ou não. Se chama Luz da Canção. Pá, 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 pá. Ultimamente dei pra pensar coisas que eu nunca poderia imaginar. Andei pensando, não sei porquê, como seria minha vida sem você. Sinceramente, foi bem ruim. Eu preferia que esse amor fosse sem fim, inseguranças de uma mulher. Dificilmente a gente vive como quer. Quanta tristeza, que solidão. Quanta saudade me apertando o coração. E eu sem notícias, sem mensagem.
saber por onde anda, o que foi feito de você. Mas finalmente, na multidão, discretamente ouvi bater meu coração. Você chegando, luz da canção, iluminando feito um dia de verão. Saudade me apertando o coração, e eu sem notícias, sem nem saber por onde anda, o que foi feito de você. Mas finalmente, na multidão, discretamente ouvi bater meu coração. Você chegando, luz da canção, iluminando de verão. Meu amor foi pé de vento que correu até cansar, rio abaixo de canoa, se fez onda, se fez mar. Meu amor é uma estrela, luz de vela, um farol. É noite de lua cheia, é um peixe no anzol. E eu tava deitado na beira do rio, tava andando na beira do mar, tava pulando, já fazia frio, tava correndo pra te encontrar. Eu tava deitado na rede de mim, acorda, eu tava querendo te dar um carinho, amor nas estrelas pra gente sonhar. Meu amor foi pé de vento que correu até cansar, e o abaixo de canoa, se fez onda, se fez mar. Teu amor é uma estrela, luz de vela, um farol. É noite de lua cheia, é um. Eu tava sentado na beira do rio, eu tava andando na beira do mar, tava pulando, já fazia frio, tava correndo pra te encontrar. Tava deitado na rede de linho, tava embalando que ia acordar, tava querendo te dando carinho, amor nas estrelas pra gente para bebê,
João Bonato. Ele voltará. Bom, eu quero ler aqui um texto que é muito importante e todos os espetáculos do Sesc Jazz estão sendo, né, tendo esse texto aqui. E é muito importante que a gente se conscientize disso, porque o Brasil, nesse momento, está vivendo uma situação inusitada. Nós, que somos o celeiro do mundo, estamos vivendo um momento de insegurança alimentar para a população. Então, o Mesa Brasil é um programa de combate à fome e ao desperdício de alimentos criado há mais de 26 anos pelo Sesc São Paulo. Nesse momento, com milhões de pessoas passando por situação de insegurança alimentar, todas as unidades do Sesc e do Senac no estado de São Paulo estão recebendo alimentos não perecíveis através da campanha Ação Urgente contra a Fome. Confira os endereços dos pontos de coleta no site www.sescsp.org.br/doemesabrasil. E viva essa atitude linda do Sesc, que já vem de 26 anos. Obrigada. Deixa eu dar aquela última conferida aqui, ver se a afinação está bacana. Porque a gente está tão feliz que não pode ter uma notinha fora, sabe? Tudo tem que ser perfeito hoje aqui. Agora tá. Então, vamos lá. É pênalti. Bye-bye.
poder, era parará paeira, era poder, era parará paeira, era poder, era poder, era parará paeira, era poder, era parará paeira. Galvão, guitarra. Jorge Helder, baixo. Tuti Moreno, bateria. Estamos chegando quase no finzinho. Oh,
Obrigada. Agora a gente está acabando aqui, realmente, e aplausos muitos para toda essa equipe espetacular que nos ajudou a fazer esse show hoje aqui. Muito obrigada, Alberto Ranelucci, Janja no som. Obrigada, Pedro Altman na luz, Gete Oliveira e Elton Altman na produção. Todos vocês, super obrigada ao nosso Ricardo Barba, que é o nosso anjo da guarda, sempre aqui, nosso hold querido. Muito obrigada ao SESC, muito obrigada a esse evento lindo que a gente está assistindo diariamente pela televisão, pelo YouTube. A gente está tendo a alegria de ver tantos músicos tocando diariamente nesse país que precisa tanto de cultura. Obrigada a todos vocês, obrigada Danilo Miranda, obrigada, maravilha, isso tudo aqui que está acontecendo. E volta, João, volta, João Donato. Acende outro fogo, deixa tudo queimar. Oh, mãe, explica.
sempre lá. A gente não preparou a bis, não, tá? Só para vocês saberem. Não, mas no som não era esse, né? É sol, né? O quê? Memoriou. Memoriou, ah. Vamos fazer? É isso? É isso mesmo? Ou é, ou é dó? Não, é sol. Amor e pau, amor e pau, amor e pau.
amor deve ser alguma coisa de lá. O sol, a lua, o céu de Oxalá. É Moripá, oh, é Viva o Brasil! Há mais de 25 anos, o Mesa Brasil Sesc conecta empresas doadoras e instituições sociais para combater a fome e o desperdício de alimentos. Durante a pandemia, é preciso ampliar a ação, distribuindo também produtos de higiene pessoal e limpeza. Qualquer empresa pode doar acessando sescsp.org.br/mesabrasil. Mesa Brasil, alimente essa ideia.